O Ceará fez um ótimo cruzamento no finalzinho. Esse cruzamento aí, ó. Finalzinho do primeiro tempo, o Bode se antecipou e fez o gol. O Flamengo massacrou, fez acima, criou várias oportunidades. Wagner Lopes perdeu duas ou três oportunidades frente a frente, mas no final ficou realmente a lamentação por parte do Flamengo em ter perdido mais um jogo. Uma machucada aí,